Boa tarde, amigos. Nós estamos aqui na linha Biriva, onde os policiais fizeram o QG e estão em buscas. Duas aeronaves da Polícia Civil, uma da Polícia Civil e uma da Brigada Militar, estão no local, fazendo o reconhecimento do local e fazendo as buscas. E nós, nesse momento, nós estamos aqui acompanhando a operação. A gente pode ver lá no alto os policiais aí. A gente está aqui com o 38º, 39º da Brigada Militar no local. E a gente está fazendo um trabalho aqui juntamente com a Polícia Civil, que estão em buscas dos assaltantes aí, diversos homens participando da operação. Pelas informações que nós tivemos aí no momento, cerca de 50 a 60 homens estão participando da operação, e nós vamos tentar falar com o comando aí, ver se a gente consegue algumas informações maiores, mais detalhadas aí do pessoal, né? Tanto o comandante-major do 38º, e a gente está vendo já a aeronave da Brigada Militar fazendo as buscas, vocês podem ver aí, e a gente vai tentar alguma informação com o comando aí, com o pessoal que participa da operação. E no momento a gente está aqui no local aguardando mais informações do pessoal aí. Os helicópteros estão em busca aí, diversas viaturas no local aí. E a gente fica aguardando informações ainda do local. Diversos policiais fazendo o trabalho, a troca de informações é muito grande aí. E a gente está aguardando as informações aí. Saber se a gente consegue conversar com o comando do 38º, do 39º aí, para ter maiores informações, para passar aos nossos seguidores aqui do Rogério Machado Blog, o site com compromisso com a verdade, na hora e no local do fato. A gente vai tentar conversar com o comando aí, ver se nós conseguimos receber RF também no local, também fazendo o trabalho junto com o pessoal aí. E a gente está aguardando para conversar com os colegas aí, para ver se a gente consegue alguma informação a mais do ocorrido. Pode ter mais dois aqui mesmo ou não? É mais que eu sei, tá aqui. A gente vai tentar alguma informação com o pessoal que está no trabalho, na luta aqui. PRF também, juntamente com os policiais aqui. E a gente vai tentar alguma informação com o pessoal aí, enquanto a gente aguarda aqui um momento oportuno para conversar com o comando das operações. Um grande aparato policial na busca dos assaltantes aí. E a gente vai tentar uma conversa para ver se consegue informações aí com o comando do 38º e o comando do 39º, que possa nos passar algumas informações maiores aí. Enquanto isso, a gente aguarda uma oportunidade para tentar conversar com o comando aí, a parte responsável, para que nos passe algumas informações maiores da situação. A gente fica na espera aí, porque a situação é complicada, e a gente sabe que qualquer
informação mal passada aos senhores aí vai acarretar problemas. Então até a gente evita de mostrar a imagem dos policiais que estão trabalhando no, na operação aí. É um grande aparato policial, cerca de 50, 60 homens. E a gente vai tentar conversar com alguém do... com o major que nos passe algumas informações. Na verdade, alguém não tem que levar junto ou alguma coisa? A velha é barbuda. Pode passar alguma informação da operação, alguma coisa? Por enquanto... Tá, tranquilo, então a gente aguarda aqui. O comandante da operação está pedindo para aguardar e a gente volta logo mais com mais informações. Estamos no local aqui e a gente está tentando pegar as informações, e como a operação está em andamento aí, o aparato policial muito grande aqui, o pessoal trabalhando, e nós estamos juntos acompanhando a situação aqui.